indo para o povoado da Lagoa, aqui em Belágua. Olha a situação, para chegar lá neles, lá tem que ser exatamente esse armário de Toyota, meu irmão, de caminhonete, porque não passa carro, moto, bicicleta, e assim ó, ou a pé ou de caminhonete. A estrada, o areal. Nós ia atolar primeiro round.